A Paraíba registrou 10 novas mortes por Covid-19. A informação está no boletim divulgado agora há pouco pela Secretaria de Saúde do Estado. Foram 533 novos casos confirmados. O Estado soma agora mais de 13.600 paraibanos que contraíram a doença. 2.637 pessoas se recuperaram aqui no Estado. O número de mortes chegou a 370. A ocupação de leitos de UTI em todo o estado é de 73%.